Para um trabalho de expressão plástica, um pentágono feito de cartolina é cortado em cinco partes iguais. Retiram-se duas partes. Escrever a parte do pentágono que sobra como uma fração. Vamos desenhar um pentágono. Um pentágono é um polígono com cinco lados. É mais ou menos assim. O pentágono também é o edifício onde se encontra o Departamento de Defesa dos Estados Unidos. O edifício tem esta forma. É por isso que lhe chamam um pentágono. Deixem-me desenhar um pouco melhor. Tem mais ou menos este aspecto. Acho que tenho de melhorar os meus pentágonos. Cá está. Um pentágono com melhor aspecto. Este é um pentágono feito em cartolina. Reparem que tem um, dois, três, quatro, cinco lados. É por isso que se chama pentágono. E é cortado é cortado em cinco partes iguais. E este é o centro do pentágono. Aqui temos uma parte, duas partes, três partes, quatro partes, cinco partes. Podemos imaginar que estas são todas iguais. Duas destas partes são retiradas. Duas das partes são retiradas. Vamos retirar duas partes. Podemos retirar esta parte, e podemos retirar esta parte mesmo ao lado. Temos de escrever a parte que sobra do pentágono como uma fração. A parte que sobra do pentágono como uma fração. Quais são as partes que sobram? Temos esta parte aqui, esta parte. e esta parte. Sobram três partes. Sobram três partes num total de quantas? Quantas partes tem o pentágono? Se olharmos para o pentágono, o pentágono inteiro, se considerarmos todas as partes, tem 5 partes. Se considerarmos o pentágono inteiro, ele é constituído por 5 partes. Sobram 3 partes de um total de 5. De 5 partes no total. Ou podemos dizer que sobram 3 quintos do pentágono. Do pentágono. Sobram 3 quintos do pentágono. Ou podemos dizer que foram retirados dois quintos, duas das cinco partes foram retiradas e sobram três partes. Sobram três quintos do pentágono.